de Daria Dmitrieva, medalhista de prata nos Jogos Olímpicos de Londres, grande favorita a vencer também nas massas. Lembrando que as ginastas têm até um minuto e meio para realizarem as suas apresentações. Aí ela fez mais uma vez uma excelente apresentação. Ela está bastante relaxada, né? Não tem pressão na competição, então a gente vê a expressão dela, ela sempre bem enlaçada com a música. A gente, dificuldade corporal a gente nem precisa falar, né? Porque o nível técnico dela é altíssimo. Mas você vê uma ginasta competindo tranquilamente, porque esse torneio aí finalizando o ciclo, onde ela conseguiu ser vice-campeã, né? Medalha de prata nas Olimpíadas, finalizando aí um ciclo muito bem, se apresentando muito bem em todas as coreografias. A gente ainda tem a fita, que ela geralmente dá um show, é o melhor aparelho da Daria Dmitrieva, e não foi diferente agora na massa, realmente realizando um espetáculo. A gente vê que a todo momento o público bate palma para ela, aplaude mesmo, porque ela faz elementos muito difíceis e nem parece que é tão difícil assim. 20